menor Shaolin do mundo. Não enche, otário. Eu vou arrancar sua cara. Round 1. Fight. Sou eu, Tanguinha. Não há honra em você. Round 1. Fight. Você é Shaolin? Assim como o Kung Lao e o Liu Kang. Sinta a fúria de Shao Kahn! Round 1. Fight! Imagina a conta da lavanderia. Round 2. Fight!
skin. Kung Jin wins. Fatality. O criminoso. Contra o rebelde. Apenas exijo o que é meu. Round 1. Fight. Round 2. Fight! Vai dormir, garoto. Vou cravar uma flecha no seu traseiro. Minhas balas alcançam você primeiro. Round 1. Fight! Round 2. Fight! Kung Jin wins. Fatality. Você me provoca? Quero testar minha habilidade contra você. Não está pronto. Round 1. Fight! Ah!
Round 2. Fight! Fatality.